Hoje em dia, né, com esse mundo de da mega exposição, todo mundo que tá se expondo. Todo mundo quer estar tá muito, muito bonito, aparecendo muito bonito. Mas isso aí, o Paulo Mendes aqui, né? Ele fez nariz, ó, tá com o nariz pequeno, tá bem bonito, entendeu? Graças a Deus, teve seguidor, tudo mais, coisou, pôde fazer o nariz. Porque antigamente ia ficar com o nariz dele gigante pra sempre. Mas eu digo, Paulo, não é só esse mundo, não. A vida toda, ninguém gosta de ser feio. A pessoa, se a pessoa pode botar um filtro, eu não uso filtro, entendeu? Mas eu, Paulo, quando eu era feio, Você usa detestava mais ser mesmo, né? feio. Não, não uso filtro. Tipo assim, passei a vida toda sendo feio, quando eu vou ficar bonito, botando filtro na minha cara, eu não vou. Entendeu? E aí, não é só por causa da internet, não. A pessoa detesta ser feia, porque quando a pessoa é feia, a pessoa já chega feia no lugar. É, Imagina você mas chegar feia. é verdade. Entendeu? Não é por causa de rede social, isso é desde os primórdios. Ninguém é, ah, quero ser feio porque eu amo ser feio. Não existe isso. A rede social tem nada a ver, ela só. Não tem nada a ver. A rede social, querido, só ajudou. Porque ela ainda botou filtro pra deixar a pessoa feia, menos É. feia. No fim das contas, E entendeu? Porque a gente no fim sempre das quer criminalizar a rede social. Mas não é. É a pessoa que é feia ali, que antes era só feia na rua, hoje ela pode ser feia na rede social com filtro. Menos feia. Eu passei por esse processo, eu sempre tô dizendo. Entendeu? Ah, por que não? Porque aí a pessoa fica se inspirando nas pessoas bonitas, sim. Fica se querendo ser a pessoa bonita na rede social, tipo assim, ok, mas a pessoa já fazia isso na rua. Tipo, você acha que eu não queria aparecer com o menino bonito da rua? É Da rua verdade, da frente? mas Você acha que eu não é isso copiava mesmo. o jeito que o Gugu tem um cabelo lindo, se eu queria meu cabelo péssimo, passar a mão, o cabelo ficava duro aqui e voltava. É Eu me muito antes pegava na mania. disso, Eu me né? pegava na mania de estar falando que o Gugu tinha mania de fazer assim no cabelo, né? O cabelo dele ia. E Deslizava, né? toda hora eu conversando com as pessoas, não, é porque o quê? A gente quer sempre penalizar ou culpar alguma coisa por coisas que já está enraizado na gente. Fim das contas, rede social é só as pessoas tendo lugar para se mostrar o que elas são. Porque na Para vida, na se revelar, rua, é a é verdade. mesma coisa. Entendeu? Não, vamos criar. Depois da época da rede social, piorou. Não, já era assim. Já era Entendeu? Só que não verdade. tinha rede social para mostrar. Para ter grupos, entendeu? Hoje tem grupos de feios, tem grupo de tudo, todo mundo. Não, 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 não. Eu acho que a rede social é maravilhosa. Ela veio para ter, para que vem. Entendeu? Aí tem filtro, só muda o rosto, muda tudo, muda coisa. Entendeu? A pessoa não suporta ser feia. É foda. Você chega. Aí vem fulano ali. Ah, cadê? Cadê? Veio como? Veio feia. Diga aí. A pessoa quer isso? Não quer. Por isso que eu digo. A pessoa tem, realmente tem que se ajeitar, tem que se usar, melhorar um pouco. Entendeu? Ah, não. Você aceita como você é? Você aceita feia. É, babá. Eu sempre me aceitei como eu era. Como é? Repita essa frase, como é que ele. Eu sempre me aceitei como eu era. Olha. Paulo sempre foi aquela pessoa, tipo, low profile. Ah, era culta, foi pro convento, voltou, escutava Cazuza, escutava Bethânia, Cássia Eller, vivia com um livro, uma revista embaixo do ar, porque ela não tinha dinheiro pra se ajeitar. Aí se aceitava, se aceitava. Entendeu? Teve dinheiro, fez o nariz. Teve dinheiro, botou cabelo. Teve dinheiro, tá com botox. Entendeu? Não, meu amor, o que a pessoa não tem é dinheiro, às vezes. Aí finge que se aceita feia. Aí você é triste daquele jeito que você é. Sei, uma vez eu não quis ir pra festa com você, que você chorou feio em casa. Eu digo, dois feios juntos já é demais. Não, não, não. Entendeu? É babado. É, Por isso que eu digo, papai, a mas a pessoa rede tem que. social ajuda A nesse pessoa sentido. tem que procurar mesmo, Mas trabalhar. é porque Se só. incomoda, Mas é vá bom, mas essa mudar. questão que eu faço é bom porque. Essa questão mesmo de se mostrar, de se expor da rede social é até bom porque ajuda você a trazer sua melhor Sabe o que eu me versão, peguei agora? a melhorar. Sabe o que eu me peguei? Eu tenho uma tia que era meio doida, que ela ficava assim com os dedos. Eu tô fazendo isso aqui, olha. Você Deus que tá acredita? aí. Eu me peguei agora, eu De tô. hoje que eu observei Você observou isso. isso? Eu observei. E ela fumava que só, eu nem fumo. Você acredita? Eu me vi agora, minha tia Consuelo. Ó, de hoje que eu tô assim com os dedos. Sabe aquele ar de louco que eu tô aqui conversando? Meu Deus, será que eu vou acabar doido? Não, mas esse negócio de cabelo até hoje eu me pego fazendo assim. Você percebe? Volta e meia eu jogo pra cá, volta e meia eu faço assim. Eu converso com a pessoa, às vezes, como foi? E aí não vem, aí eu tô com torcicolo, porque quando eu jogo o cabelo não vai, quando eu jogo o pescoço que vem. Pra dar esse ar de movimento, entendeu? O pescoço tá aqui, ó, duro, envergado. Aí jogo de novo, é o sufoco pra jogar. Aí você mexe a cabeça toda, mexe o corpo todo pra dar esse ar de jogar de cabelo. Hoje, uma coisa que é boa, que a rede social trouxe também, é a aceitação de coisas que não se podem mudar. Sim. E isso que é importante. É. Agora, que você, se você tem grana e você pode mudar coisas que te incomodam, que você acha que te deixa feia, ok, maravilhoso. Entendeu? Mesmo sem grana, mas se você pode melhorar. Tipo assim, eu era feinho.
Mas enfim, vou melhorar no look. Então já não vou chegar também sendo feio, mas com a roupa feia. Entendeu? É, já... verdade. Aí você tem que dar um composê ali. Normal. Composê, o que é composê? Não, faça pergunta difícil agora. Composição. Entendeu? Agora, quando a pessoa é feia, a pessoa quer ficar mais feia ainda de propósito, comigo não sai. Comigo não sai. Você lembra disso? E às vezes até tem como ir melhor, né? Não. Aí a pessoa faz de propósito. A pessoa já sabe que ela é a feia do grupo. E aí eu digo, fulano, você ajeita, dou dica, não sei o quê. A pessoa vem, ela vem de propósito só pra tesar. Você lembra disso que eu dizia, Paulo? Não. Você lembra? Mas sabe que é assim até hoje, a França. Val França, amigo nosso. É até hoje. Ela faz de propósito. Você diz assim, a ocasião é assim, assim, assim. Ela vai exatamente o contrário. O contrário. Sabe por quê? Porque ela se acha. Porque é aquele povo do que cuida do intelectual. E o cabelo caindo. É. Eu disse, sai. Porque eu dei 50 mil reais ao Francis. Pergunta o que foi que ela fez por ela. Por ela. Nada, verdade. Nada! Nem os dentes embaixo ela ajeitou. Ela é low profile demais. Ela é muita vagabunda. Entendeu? Porque ela tinha tudo pra se ajeitar. Porque ela é uma artista. E canta bonita, bem. E ela bonita. Não é feia. Ela é bonita. Mas ela é aquela pessoa que não é feia, mas ela gosta de ficar feia. Que eu dei 50 mil reais. Ajeite-se. Foi que eu disse a ela. Eu disse, bota uma parede. Ela nunca botou uma parede. Os dentes parecem uma cerca. E ela não fez nada pra ele com o mês. Acabou. Você lembra? Disse ela. Que a gente perguntou. Cara. Dei um iPhone pra bonita. Foi que ela fez. Não sei que fim ela deu no celular. Até hoje não, ela tá que, com bom, não disse que não usava dela. Porque o iPhone, ela tem muita coisa, o iPhone não comporta. Olha, que vida extensa da mulher que nem sai de casa. É isso que me irrita, entendeu? Aí fez tem o quê? Aí foi o que eu fiz. Eu disse, França, sai do trabalho, peça licença, que você vai ficar trabalhando aqui comigo, aqui pra você fazer, cuidar das suas artes. Você foi? Não, bicha, não dá nem as caras. Ela foi cantar, que eu soube num... Ela canta na missa. A missa ela canta. Pra Deus ela canta de graça. Pelo menos isso. Ela foi cantar no, na festa aqui da cidade. Eu acho que essa dos 50 mil, ela nunca não disse nem aos pais dela. Acho que vão descobrir agora, viu? Você acha? Eu acho. E ela fez o que que se deu? Eu não sei. E se besteira que dinheiro tá guardado, né? Será? Porque Francis é assim, ó. Mão de vaca, mão, né? De vaca. Certeza. Se não tiver alguma mas conta. Assim, a verdade, você já disse, foi assim, amigo nosso, gente. E do nada, desabafando sobre a vida de França, em rede nacional. Procura, né? Então, é minha irmã. Ele vai matar a gente amanhã, viu? É minha irmã, porque... é minha irmã. Pode, é minha irmã. Mas ela sempre, todo o dinheiro que ela tinha, ela dividia comigo, com o Paulo. Era. Não era não? Era tipo assim, com ela não se cuida, com ela não se cuida. Sabe aquele amigo? Mas tipo assim, eu batia lá pra ir pro motel com o Lucas, ela me dava o dinheiro do motel. Lembra? Lembrei assim, as contas poderia dar o que for. Ela poxa, pagar. Ela foi pro SPC por minha causa. Eu acho que foi 50 mil pra ela pagar o SPC por anos. Aí, a azarada do jeito que é. Não, meu amor, azarada. Quando ela ia brilhar na festa da cidade. No ela, carnaval. No carnaval, não foi? Ela se atrepou no mini trio. O cabra do caminhão pipa, em vez de jogar água no povo, não jogou no som dela. Ela só cantou três músicas. Ela não fez nem o arerê. Logo com você. Ela desceu arrasada. Eu digo, pra você aprender. Quase entendeu? Chorando quando encontrei ela naquele dia. Ela tem que ter estímulo. Ela é preguiçosa. Ah, vai dizer que ela é preguiçosa, porque ela ia arrasar. Já, porque ela é letrada. Inteligentíssima. França terminou a faculdade? Não. Olha. Isso falta não sabe quanto tempo pra terminar? Um ano e meio. Já tem estudado mais de quatro, mais de três. Tá enrabixado na casa de um homem, né? Que ela amou, que gostou dela. A menina tá com um jeito de cara de gente boa. Eu falava comigo, ah, eu sou apaixonado por ela, não sei o quê. Pronto. Ela só quer amar. Não quer mais nada. Ah, sim. Mas quando a Francis começa a namorar... Acabou. Misericórdia. Ah, bonitinha é você, Socorro Carvalho. Que até a sua foto do perfil, você tá de óculos e chapéu. Aí daí, palhaça. Uma hora dessa, mulher. Só quente desse. Cara, a minha assessora de imprensa, assim, é uma mulher que eu amo muito. A Lu Barbosa, rapidinho, não pule não, conversa de madrugada. A Lu Barbosa, ela tá comigo já faz quase 5 anos. E aí, ela é minha assessora do Whindersson, da GK. E ela, tipo assim, ela tá no mercado há quase 60 anos. Ela foi do cantor Daniel. E esses cantores famosos sertanejos, tudinho, assim, trabalhou na Globo, trabalhou com a Ana Maria Braga, só com os maiores do Brasil, né? E é uma das nossas mães, né? Agora é assessora de Lucas também, graças a Deus. E ela é fantástica. Ela tava falando no podcast hoje e ela é muito reservada, né? E eu fico assim, meu Deus, né? E eu amo demais ela. A gente é muito parceiro. Mesmo quando eu passei nas minhas piores crises, assim, de polêmicas, que as pessoas diziam, tem que deixar o Carlinhos. E ela não me deixou. E aí ela tem 70 e poucos anos, a Lu, já, viu? Você vê, toda plastificada. Ela falando umas coisas assim, como ela me conhece.
Atualmente, tenho um assessorado que vai mudar para São Paulo e eu dei graça a Deus, porque ele vai sair daquele emaranhado Onde ele dele, tinha, era bem sabe? bastante, era influenciado. Ele tem que sair. Chega uma hora que tem que sair, porque pesa, né? Porque aquelas amizades, primeiro, se ele for de um bom coração, ele fala, eu não vou abandonar meus amigos da época, né? Da vaca magra, né? Como a gente diz. Então ele fica dividido. Aí ele fica ali. E aquele amigo vai sugando, né? E suga de todo jeito. Financeiramente, suga energia, suga tudo de todo jeito. Muito difícil. Então, para eles, fica muito difícil manter a amizade antiga. E aí as novas são as interesseiras. Então ele fica numa situação. Aí você vê por que que solidão, por que que eles têm síndrome de pânico, por que que tem. Muitos de vocês ficam preocupados, né? Carlinhos, mas a gente é diferente. Quando eu vou para São Paulo, eu fico em hotel ou em apartamento. Não tem o que fazer. É chato. Entendeu? É ficar no meio das pedras. Eu vou morar, não é dentro de São Paulo. É numa cidadezinha pertinho de São Paulo. Tipo, 30 minutos de São Paulo. E nessa cidade tem muita gente que eu conheço. E, olha, só no condomínio que eu vou morar. Mora Safadão, mora Simone, mora Deolane, mora. Vem tanta gente. Joelma, mora tanta gente assim que eu conheço e gosto pra fazer resenha. E fora os meus que eu vou levar pra lá. E fora esse novo programa também que vai ser gravado lá. Então, e quando der? E tipo, eu indo morar em São Paulo, na verdade, não significa que eu vou deixar o meu Nordeste, não. Minhas casas continuam aqui, graças a Deus. Então, assim, dei a doida lá, enjoei de lá, venho pra cá. Enjoei daqui, vou pra lá. Só que é diferente, uma casa, um espaço, sabe, pra me gravar o que eu quiser, do jeito que eu quero. Por isso. Então, vocês estão imaginando que eu vou pra São Paulo pra ficar em prédio, não sei o quê, com as mesmas coisas. Não, me aguarde. Paulo, vem cá, querido. Eita, gosto de uma peça original, né? Eita porra, Louis Vuitton Paris. Olha, essa edição, ela foi muito limitada, viu? Passado, pare de gastar Ela dinheiro é com. linda nessa cena. É maravilhoso, pare de gastar dinheiro com essas coisas caras, Paulo. Ei, ó. É vintage, é? Gente, passado. Eu tenho ela tem 5 anos já. Ah, com certeza. Que é isso? É um nalho? É? Botaram um nalho? Tenho 5 anos já ela. Gente, passado, muito bem. Digo ele direto: pare de gastar dinheiro com Prada com Louis Vuitton. Pare de se endividar com Prada e com Louis Vuitton. Transformou numa atriz, não só influência. O Carlinhos Maia virou um mega empresário. Sim. E o Carlinhos ainda tem um caminho que eu quero, vou ver, se Deus quiser, que ele ser apresentador. Porque ele é um contador, é um comunicador da sua própria história. Sim. Ele passou esses anos contando, comunicando a história daquela vila, e criando aqueles personagens. Ele nunca empresariou uma pessoa daquela, não ganhou um real com ninguém ali. Ele abriu portas para aquele pessoal ganhar o seu próprio dinheiro e ensinou, desde a gravar, que nem eu sei. Ele me deu um celular que ainda está na caixa, porque eu não sei. Ele ensinou todo mundo ali a gravar. Então, a vila tem, acho que pelo menos uns 10, 15, todos muito bem na vida, entendeu? Graças a ele. Ele é um comunicador da sua própria história, então ele vai ser um Ou comunicador. seja, ele tem esse Ele tem conteúdo, essência, ele ele tem esse tem essa conteúdo. essência. O Tiro Livre.